Vamos continuando com a série de Tenchu 2. Continuando aqui as missões com a Ayame. Move now. Those are the villagers, but where are they taking them? A fortaleza da ilha. Eu vou pegar dois disso aqui pra testar, mano. Vamos ver se é bom. Vamos embora. Silêncio essa missão, cara. Não tem nenhum barulho de fundo. Agora apareceu o som de fundo. Ah, tem caminho pra cá também. Mas vamos ver o que tem aqui primeiro. Aqui não tem nada. Pô, destruí essas caixas tudo à toa, mano. Não achei nada no, na parada. Bom, tem dois caminhos. Tem lá em cima e aqui. Acho que eu vou lá em cima primeiro. Vamos testar essa zarabatana aqui. Vamos ver se ela mata na hora. Olha ali. Pegou. Mata na hora, hein? Muito bom. Olha ali. Você é louco, troço, é muito bom. Pô, na última missão eu vou pegar um monte daquilo ali.
Pô, não sei se tem subida pra cá, mano. Acho que não. Porra, vem justamente pra cá, hein? Ah, aqui deve ter inimigo. Ali já tem outro. Estão por tudo, mano. Cru. Vou ver o que tem pra cá primeiro. Ah, para, mano. Olha aqui, cara. Meu Deus. Ponte quebrando toda aí. Eu vou aproveitar e vou aqui no início, já que eu tô aqui. Tinha um outro lado lá pra mim pular que tinha inimigo. Não vou, eu vou eliminá-lo. Aqui mesmo, ó. Falhou o pulo. Somebody out there? Ah, ele vai continuar vindo aqui, é. Agora sim. Vamos ver se tem mais alguém aqui. Era só esse cara aqui mesmo incomodando. Ah, aqui tem subida, ó. Ali ela nem desce. Era isso aí. Não tem mais nada. Ah, ainda bem que não caiu de novo. Se bem que eu pulei bem antes. Pô, dá um lag aqui nesse navio.
nenhum item nessas caixas. Ah, olha lá, mano. Caralho. Tem que ver o que eu tenho que fazer aqui, velho. Melhor subir ali. Pra ter uma visão melhor. Acho que me viu. Mas eu peguei no stealth, mas ele me viu. Não faz mal. Meu Deus, cara, que cara cego. Olha ali, ué. Ué, quem alertou aí? Somebody out there? Sei lá, mano. Deve ter mais alguém por aqui que eu não vi. Ou aqui, ó. Pô, não queria ter feito isso com esse barulhão, mas ainda bem que ele não me viu. Era esse cara aqui que eu tinha esquecido.
Pô, realmente, isso aqui foi uma fortaleza, hein? Não sei se é aqui, mano. Olha, dormindo. Onde será, mano, que tá? Ah, que droga isso aí. Ah, ali, ó. Vamos ver se pra cá tem alguma coisa. Oh, aqui deve ter, ó. Caramba, cara, não faz uma execução mais, é tudo bugado. Mano, eu tô achando que aquela fortaleza ali é onde passa de nível. Então vamos ver o que tem aqui primeiro. Ó, tem inimigo. Ah, em cima da casa. Aqui já interligou o mapa, não tem mais nada. Oh, faz praticamente duas missões que a gente não tem boss, né? Vamos ver se agora vai ter. Eu acho que é aqui, mano. Ah, é aqui mesmo. Agora vai ter chefe, hein? Wang Dahai. Oh, halt, bad person yourself. You dare make slaves of a Yami's people? Sim. Oh.
Deus. Não morreu, é? Agora foi. Foi de boa eliminar ele. Escravista. Will you quit whining? What a sore loser. Hey, nice little girl. Sneaky ninja. Olha quem apareceu. Sneaks up on you again. No fair running away. Oh, not again. Out of my way, ignoramus. Ah, my name's not Goramus. It's Genbu the Wise, one of the four lords of the Burning Dawn. You mean Genbu the drooling idiot, one of the four idiots of Idiotland? No, don't you make fun of my new name from Lady Kagami. Kagami? Lady Kagami is a great, lady. She's gonna make a world just for us ninja, like in her dream for us. Since you're a ninja, you could ask her real nice, and I bet she'd let you join. Oh, please. Unlike you losers, I don't need to live in someone else's dream. I've got dreams of my own. Well then, if you won't join, then I won't let you join. Maluco querendo recrutar a Yami pra... pra facção da Lady Kagami. Aquela mulher que o cara enfrenta no... no... na última missão, né, com o Rikimaru. You can't find me. Burning Dawn? Lady Kagami? A world for ninja? Nah, who cares? He's just some drunken bumpkin. É, mas o Tatsumaru não, não rejeitou esta oferta. Virou traidor. Galera, tá concluído mais uma missão aqui na série. Muito obrigado a todos e falou.